Bom dia, gente! Bom dia pra quem? Pra você? Eita, que alguém acordou com a pá virada hoje. Só hoje? Aurélio, isso fazia parte do trabalho de português, véi! Pronto, agora todo mundo reprova junto. Quem é que tá rindo aí? Exatamente. Dá pra parar de rir? Vocês estão incomodando, véi. Ô, bando de filhote de hiena. Nossa, Aurélio, Dá pra parar com esse kkkkkk? Que São grosseria. 7 horas da manhã. Quem consegue ficar feliz 7 horas da manhã? E como é possível alguém estar de mau humor 24 horas por dia? O que foi isso? Esse celular fuleiro só me dá dor de cabeça, velho. Não tem armazenamento nem pra abrir uma foto. Você não conhece o Terabox, não, meu filho? O que é isso? Um aplicativo que tem mais de 1000 GB de espaço livre. E ainda faz backpack automático, viu? Pra você não perder nenhum arquivo importante e depois ficar descontando na gente. Baixa aí do meu celular, Maluzinha, na moral. Tá mais calmo? Ô, Aurélio. E é, seu arrombado? Você me ama, né, velho? Fica me chamando 24 horas por dia. Na moral, ó, mano, vai se ferrar. Vai tomar no meio do seu... Não tá, não. Nesse Dia das Crianças, queremos agradecer a simplicidade que a criança tem. Poxa, eu só queria um carrinho de Hot Wheels que voa. E quanto é, você sabe? R$1000. Sempre nos ensinando a sermos mais sinceros. Você gostou da blusa que a titia te deu? Eu não. Que dão valor à amizade. Se você não me der esse biscoito, eu não sou mais sua amiga. Elas sabem guardar segredos. Eu vou contar tudo pra minha mãe. E amam aprender sobre o mundo. Mas por quê? Porque Deus fez assim. Mas por que Deus fez assim? Porque Ele quis. Mas por que ele quis assim? Eu não sei, pergunta pra ele. As crianças são persistentes. Já chegou? Não. Tá perto? Não. E agora? Não, Mirella, não chegou. Sabem resolver tudo com muito amor. É por isso que Ai! Bem feito. E elas têm mais educação do que muito adulto. Agradece, Mirella. Agradece a tia, amor. Obrigada! Crianças, nós amamos vocês. Cala a boca! Oxe, a senhora vai pra onde? Vou viajar. Você vai viajar, vó? Fala baixo pra sua mãe não ouvir. Você vai viajar pra onde? Pra Indonésia, minha filha. Ela é linda. Com quem? Com um grupo de jovens de terceira idade que eu conheci. Jovens de terceira idade. Você conheceu esse povo aonde? Minha filha foi na internet. Tá maluca? Conhecer gente pela internet é perigoso. Tá achando que eu sou criança, Maria Fernanda? Eu sei quando a pessoa é ruim, quando a pessoa é boa. Eu conheci o povo com o povo ótimo, maravilhoso, educado. Mas você vai sozinha mesmo? Não vai levar ninguém conhecido? Eu não nasci grudada com ninguém. Jesus, faz quanto tempo que você comprou a passagem? 3 meses já vi até hotel. É pássaro macabro. Pássaro macabro, vó, nunca ouvi falar desse hotel não, viu? Ai, minha filha, dá licença, senão eu vou perder meu voo. Se só me perguntar, eu fui comprar pão. Vou falar que você foi dormir na padaria, né? Pode falar. O idoso de 70 anos é sequestrado e a família não se dá conta do sumiço. Mas só passa miséria na televisão. Socorro! Maria Fernanda! Oi, mãe. É sua avó na TV? Não conte pra sua mãe, Maria Fernanda! Ô, Luzia, por que seu cabelo tá todo grudado assim? Ah, ele fica assim mesmo quando tá oleoso. E por que ele tá oleoso? Sei lá. Tô achando que isso aí é falta de lavar o cabelo. Eu lavo quando eu quiser. Ai, além de porca é grossa. Eu lavo meu cabelo um dia sim, um dia não. Um dia sim, um dia não? Sim, gente. O certo é lavar um dia sim, um dia não. Deus é mais, que preguiça. O seu cabelo tem quanto tempo sem lavar? Sei lá, uma semana. Olha pra isso, o cabelo de Luzia todo grudado, véi. Toca no meu cabelo, não. Ai, minha mão chega Nossa. oleosa agora. Então, turma, é por isso que esses micro-organismos comem a carne se a gente não lavar. É o que tem em cima da cabeça de Luzia. Para de falar merda, amiga. Vai cuidar da sua vida, vai lavar seu... Ó, a piolinha tá coçando a cabeça ali, ó. Eu não tô com piolho, não, ó. Então por que você tá coçando a cabeça? Agora eu não posso mais tocar na minha cabeça. Tem piolho, Pô, vai ver se lascar. Tá com cheiro de quê? De nhaca, é? Tá com cheiro bom. Cheiro de shampoo aqui não é, deve ser do creme. Nada a ver isso aí. Mentira! Luzia lavou o cabelo? Lavei, né? Só porque hoje é dia de apresentação, né? E se for? Tomara que a gente tenha apresentação todo dia, então. Bora, meu Brasil, bora pra cima! Crianças, o jogo já começou. Pô, vocês nem esperaram a gente, né? É, pai, volta aí um pouquinho, na moral. Como assim, meu filho? Isso aqui é futebol, isso aqui não tem esse negócio de voltar, não. Nossa, que má vontade.
Gente, eu acho que eu tomei muito Guaraná. Pausa aí pra ir no banheiro rapidão. Não dá pra pausar? Isso daqui não é stream não, gente. Isso aqui é ao vivo. Ao vivo? Como assim? Ao vivo, que o jogo tá acontecendo agora. Ah, saquei. Ela tá falando que tem live. Live eu não conheço. Ah, pelo amor de Deus, alguém tem que avisar o técnico pra trocar de zagueiro. Relaxa, pai. Se é live, dá pra mandar um superchat avisando. Olha lá, velho, o canarinho. Pô, que massa. Muita gente pode comprar NFT, por favor. É remédio? Gente, vamos prestar atenção no jogo? Mano, aqui tá falando que o Guaraná Antártica é o patrocinador oficial da torcida brasileira. Eu acho que o canarinho é o NFT de todo mundo, velho. Mano, então a gente pode conseguir de graça. Hello! Para de dar spoiler, que eu ainda nem terminei de assistir o primeiro tempo. Tia Neide. Deixa eu ver. Neide? Neide do céu, mentira. É sério mesmo, e agora, menina? O que a gente faz? Que foi? Mas isso é porque você não me escutou direito, Neide. Eu te falei desde o início, eu te avisei. Mãe. Mas ninguém faz isso, mulher. Ninguém faz dessa forma, eu te aviso. Peraí. Mãe, o que foi? Não, agora já foi, agora já era. Não tem mais o que fazer. Calma, Neide, eu tô indo pra aí, Neide. A gente vai dar um jeito, Tá bom, Neide, tchau. Que palhaçada é essa? Que foi que aconteceu? Tá tudo bem, mãe? Não, eu passei pra Neide uma receita de brownie e disse, não bote fermento, ela vai botar fermento. Agora eu vou ter que ir lá tentar ajudar ela a consertar, né, a receita. Só foi isso? Uhum. Posso sentar aí? É que eu tô guardando esse lugar pro João. Por quê? Porque ela quer ficar perto do namoradinho, né? Para com isso, velho, ele não é meu namorado, não. Juro, velho. Tava tipo... Mano, é sério. João e Gabriela, não dá pra vocês ficarem de conversinha no meio da aula. Se eu fosse você, professora, eu separava esse casal aí, viu? Muito chatos. Que casal? Eu quero ser chamada pra esse casamento, hein? Eu vou ser a madrinha. Gente, a gente é só amigo. Ah, amigo, só se fosse um amigo colorido, né? João, bora comigo no 7º ano buscar um negócio? Bora. Ué, não vai pedir permissão pra namoradinha, não? Permissão. Gabi, tô indo ali no 7º ano, viu? Uhum. Rapaz, esse cara é gado demais. Gente, se tivesse que casar com alguém da sala, quem vocês escolheriam? A Gabi, né? Ela é minha melhor amiga. Tá namorando, tá namorando. Sabia? Ô, gente, é zoeira, galera. Que foi, Gabizinha? João que foi fazer dupla com a Samanta, aquela talarica. E depois fica aí, ai, eu não gosto dele. Não gosto, não. Mano, tá maluco, ser ator deve ser muito difícil, velho. Olha pra isso. O cara saltando de um prédio. Isso aí é efeito especial, seus trouxas. Você tava nos bastidores do filme por acaso, Maria Eduarda? Uhum, eu sou atriz. Atriz, já te vi em vários filmes. É sério, velho. Sabe a Rapunzel? Eu que fiz, olha. Something brought you here, Belinda. Nossa, velho, é ela mesma. Primeiro que Rapunzel é uma animação, não tem nem como ela ter feito. Mas eu fui chamada pra fazer o live action. Tá, Maria Eduarda, vai ganhar outra. É isso, só voltando ao assunto. A Família Addams é a melhor série de filmes que eu já vi. Participei do elenco desse aí também. Ah, meu Deus do céu. Então olha, meu filho. Nem nascida você era nessa época, minha filha. Mas ela pode ter participado da reprise, hein? Isso mesmo. Qual foi o filme mais assustador que você já fez? Foi It. E você interpretou quem? Eu era o próprio palhaço. Palhaço é o que você acha que eu sou, né? Lucas, eu tô começando a achar que é verdade mesmo. Mano, daqui a pouco Maria Eduarda vai dizer que interpretou o Buda e você vai acreditar. Interpretei mesmo. Você atua bem, hein? Me dá esse celular aqui. Ah, se for usando Hello Face, até eu atuo bem, né? Dá pra botar sua cara em qualquer corpo. E sem invasão de privacidade, eu vou te denunciar. Meu pai é advogado. Oxe, seu pai não era veterinário? Bom dia, Julinha. Bom dia, ô cará. Júlia, nada de palavras. Foi mal, professora. Qual capítulo que vai cair na prova de professor Maurício mesmo? Acho que é do 7 ao 12. Do 7 ao 12? Uhum. Cacete, eu tô lascado em geografia. Ele quer mais o quê, velho? Ele quer que a gente tome no meio do... Ô, Júlia. Luiz Miguel tá te chamando. Ah, manda ele se fuder. Felipe, seu arrombado. Ué, vocês não eram amigos? Somos, mas ele não deixa de ser um filho de uma puta. Júlia deveria lavar a boca com sabão. Sabe o que eu vou lavar? O quê? Eu vou lavar meu... Eita! Desculpa, eu vou lavar meu ânus, minhas nádegas, meu perianal. Melhorou muito. Sei. Gostou do meu corte de cria? Amei. Júlia? Amou mesmo? Uhum. Tá que nem uma desgraça. Pô, velho, não para de me ligar. Eu mandava logo se fuder. É meu pai que tá ligando. Mandava do mesmo jeito. Será que você consegue trocar 2 palavras sem me xingar? Já vi que não. Ué, eu não tô xingando? Ai, meninas, tô olhando aqui o álbum de vocês de criança. Que saudade. Ó, Vitória, seu aniversário de 1 ano. Nossa, quanta gente que tinha nessa festa. Ixi, umas 500 pessoas, viu, minha filha? A gente comprou um bolo desse tamanho pra dar pra festa toda. E o meu, mãe, tem foto aí? Tem sim, ó. Peraí. Aqui. Pô, não tinha ninguém, véi. Como assim não tinha ninguém? Tinha eu, tua irmã, teu pai e tua avó. Tem alguém mais importante? Não. Olha essa viagem que a gente fez pro Hotel 5 Estrelas, na frente do mar. Ó, Vitória, você pequenininha na areia. Ah, eu lembro, eu tinha um tobogã massa. Depois que eu nasci, ninguém mais viajou. Quem não viajou o quê? A gente foi pra casa de tia Dulce ano passado, Ana Clara. É super chique, mãe. Tia Dulce é um amor de pessoa. Oh, seu primeiro presente de Natal, Ana Vitória. Ai, eu amava essa boneca. Ah, eu tive uma dessa também, mas veio com o olho faltando. Ó sua formatura, Vitória.
Peraí, você disse que tinha comprado esse vestido pra eu me formar. Comprei, na mão de sua irmã. Por isso que ficou gigante em mim, né? Para de drama, ficou ótimo. Ana Vitória teve muito mais coisa que eu. Na época dela era só ela. Eu vou me mudar de família pra ver se eu sou filha única também. Mariane, Oi, mãe. tô com uma pena de Janete. Pena por quê? Brigo com a família dela toda, minha filha, por causa de política. Sério? Pois é, votou no candidato diferente da família, tá todo mundo sem falar com ela. Tem mais ninguém nessa casa. E aí, vizinha? Vim trazer um pedacinho de bolo. Janete, sua família tão unida brigou por causa de política? Não, ninguém brigou não. O povo viajou, não quis ir. O que foi, gente? Quem disse isso? Quem sabe? Não, deixa pra lá, me confundi. Stephanie, Oi, vó. o filho de Kátia já tá com outra, né? Outra namorada? Não, acho que não. Eu vi eles juntos ontem. Era outra menina que veio aqui. Não, isso é porque ela pintou o cabelo de loiro e ficou diferente. Não, era outra. Menina, minha filha tá com doença grave. Que filha, minha mãe? Você não vai fazer a cirurgia? Cirurgia pra tirar o siso, um dente. É isso, Marinês, a doença é gravíssima. Dona Gleide, vou te contar um negócio. Claro. Mas não sai daqui, fica só entre nós duas. Com certeza nunca que eu vou espalhar alguma coisa de alguém. Eu odeio esse leve trás do povo, odeio falar da vida alheia. Mas aí, me conte, o que aconteceu?